Fala galera, beleza? Eliezer Negrete aqui É o seguinte, Mano Menezes não é mais o técnico do Corinthians Caiu durante a tarde dessa segunda-feira E o bagulho tá ficando cada vez mais louco pro time do Corinthians E ó, já tem técnico novo na área, o nome já tá certo E a gente vai contar tudo isso aqui pra você nesse vídeo através do que rolou na ESPN hoje, beleza? Então, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra você ficar por dentro de tudo que rola por aqui Dito isso, bora conferir e hoje, Mano Menezes demitido. Aí a gente poderia, em qualquer contexto, falar: peraí, se o Corinthians perde quatro seguidas no Paulistão, dá para discutir e trocar o um técnico. Mas quando a gente olha tudo que tá gerando o Corinthians, e fala: é o problema? É o Mano Menezes? Até pode ser um andou nessa relação tumultuária com a diretoria, com os próprios jogadores. A informação é que a coisa não estava das melhores, mas isso é um reflexo do caos que virou o Corinthiansinho. Ficou surpreso com a novidade? Boa tarde para você. Boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, meus companheiros, meus parceiros, saudade de vocês boenas, aqui presente boenas. mesmo, olhando para esses rostinhos maravilhosos. Olha só que beleza. Ali, tô de frente pro bonitão galã da TV brasileira. <laughs> é, amar, mal mal, mal. Esse, o sim, artista, eu... meu parceiro. Pascoal, o esporte, eu fiquei surpreso. Não é assim, pelo que o Corinthians está fazendo, pela campanha do Corinthians, pelo jeito que o time está jogando, não, não fiquei surpreso. É o melhor time, é o um elenco maravilhoso. Não, tá informação tá. Ainda tem muita coisa para acontecer. Eu e o Pascoal a gente não concorda em muitas coisas, mas nisso a gente concordava de que o Corinthians precisa pelo menos uns quatro para jogar, né, Pascoal? Para meu... jogar, para jogar. Né? Então, assim, partindo aí, eu não posso já cobrar para o treinador falar que ele é o culpado de tudo. Agora, ele é culpado quando dá algumas declarações muito polêmicas e trazendo um clima pesado para um momento difícil de formação de elenco, de um presidente que prometeu muita coisa, que falou demais também e trouxe uma pressão desnecessária. Início de gestão. O que eu estou surpreso, sabe o que é? Estou surpreso mesmo, Felipe. É que o presidente, que eu tô vendo ali, tá a foto dele, né? Todo respeito. Tá atrás ali do meu querido presidente aqui, o é, presidente verdadeiro. É, é, mas o presidente verdadeiro tá aqui. Ah. O presidente do Corinthians, que ele deu declaração que não. O Mano foi contratado até o final da, 25. da temporada. 25, até 25. Eu, eu vi uma entrevista no domingo. Acho que ele deu no... Pós-jogo. Pós-jogo, no domingo de manhã. E aí vem essa notícia isso que me surpreendeu pela fala do presidente mas apesar que ele falou que ia trazer o Gabigol e não ele trouxe ele falou que ia trazer isso e aquilo e falou tanta coisa Lá muito que assim gera todo esse conflito toda essa polêmica todo esse momento dificílimo do Corinthians mas eu acho assim mesmo não sendo o um elenco ainda que é o ideal tem bons jogadores não é para estar também na penúltima colocação não é para perder quatro jogos consecutivos não é tem bons jogadores ali Aí passa muito pela gestão do treinador, que infelizmente não é o que eu gosto no futebol, ficar trocando de treinador, trocando de treinador. Mas se detectou que ele perdeu o controle ali do campo, do vestiário, que os jogadores estão é, é, ah, tá aquela rota não é de colisão, mas não está falando a mesma língua. Se os dirigentes, o Fabinho que chegou lá agora detectou isso, então vai mudar logo nesse início para não perder tanto tempo, né? Eu, que Eu ia... acho que tem uma coisa lá, que Pascoal. tem que ser levada em consideração. O... Conversando com algumas pessoas do Corinthians, depois nesse, nesse imbróglio ah. todo, né? é... As... Algumas pessoas me disseram o seguinte: Pascoal, ele caiu no jogo contra o ituano. Quando ele falou aquilo do Raniel Lá ele caiu. Perdeu, ele perdeu a mão ali. Que foi a primeira vitória. Porque né? o Ranielle deu aquele chute no primeiro tempo. Tava derrota, zero... derrota. Né? Naquela estava 0x0, 1x0, perdeu para o Ituano. Foi a primeira derrota das é, quatro. É. E, e naquela derrota, ele, no primeiro tempo, o Ranieri deu aquele chute, foi ruim o chute, foi horroroso. E aí depois ele falou o que ele falou na, na entrevista coletiva. Ah, o Ranieri está pensando que ele está onde? Né? Uhum. Então, isso aí... Ele a ah, Diz que ele não, não foi isso tem a polêmica, né? Não, não tem polêmica nenhuma. É só você pegar o mal. Não, não. Mas falou. ele falou, então. Ah, sim, ele, ele, ele falou. falou. Eu, Eu falei não... Que ele chutou lá. Você em sabe o é, que ele quis dizer? Que era, não era no Cuiabá, é. era não era em o Cuiabá. É. Que ele Exato. chutou lá para Cuiabá. É, não, é. É, não é, não é em ou no. Mas o, o, o sentido da frase é ele tá pensando que tá onde? Pra dar um chute desse aqui no Corinthians. É isso. E aliás, é um dos melhores jogadores do Corinthians. O um, um cara que se salva nesse time do Corinthians é o Daniel. Na, na minha versão, na minha versão. Depois teve o fato. De, de chamar o Yuri Alberto de burro. Aí o Iúrio Alberto sai e fala para ele: "Poxa, professor, não me chama de burro na frente de todo mundo". Então, a torcida é, já está me chamando, é, é, entendeu? <laughs> é, isso aí, ele perdeu a mão no Raniele. No, no quando foi para o Iúrio Alberto ele acabou de perder a mão. Por quê? Porque ele tirou a confiança do cara que precisava de confiança. Ele tira do jogador o que ele mais precisa. Aí o Iúrio Alberto fez gol ontem. Ontem foi ridículo o jogo do o Corinthians ontem foi ridículo. Não tem outra palavra para falar. Não adianta ficar escolhendo palavra para falar o que o Corinthians fez. O Corinthians foi ridículo, certo? Ponto. Mas o mano Menezes perdeu a mão, perdeu o controle, perdeu o controle. E você perde o controle facilmente de vestiário. Facilmente você perde o controle. E o mano perdeu. E ele acabou sendo demitido. Eu não sou. Eu com 33 dias de trabalho do novo presidente, ele tirou 13 jogadores e trouxe quantos? Três? Três? Por enquanto três. Como é que um treinador. Não, só? Foi, foi o quê? É, o garro. Ele o trouxe Gal. o garro que não estreou. René L. O Ru. O, o René L. Ah, agora com o Pedro Raul acho que é o quarto. Ah, o Pedro, Pedro Raul é o quarto. O, o Félix Torres, o O Zaneiro. Félix Torres e o outro lateral também. O Mateuzinho, o Mateuzinho? Não, não, não. O, o Hugo, Hugo e o outro. O Hugo já estava. O Hugo já estava. É. O Hugo já estava. Não, não, o Hugo contratado. não veio do Goiás? Não veio, mas já estava contratado pela antiga doitoria. foi pela, ah, foi pela foi outra? Um Quatro contratações. E aí, deixa o treinador nessa situação. Você sabe quem, quem, quem então, entra? O Gustavo Henrique Zagueiro. Tá, não está jogando ainda. É contrator. o contrator. Você sabe quem se salva quando o Corinthians está jogando? Os meninos que entram na base. E essa é uma versão que o Corinthians tem que adotar, porque esses moleques estão botando sangue novo no Corinthians. Porque tem gente no Corinthians que não... No... O, o Fagner ontem, gente, pega o lance no segundo gol. Pega o lance no segundo gol. É, o Fagner tá bom. Não, vamos falar a real, né? Olha o Fagner, baita jogador, a torcida adora. Mas, poxa, caminhar, o cara indo nas costas dele e ele voltar a caminhar, aí não dá. Aí larga o Félix Torres que está chegando agora. Pega numa complicação dessa sem tamanho. O Corinthians ontem foi ridículo. Até que fez uma jogada outra no comecinho do jogo. É, no primeiro depois... tempo até o zero a 0 não estava tão mal, na minha opinião. Aí controlava depois... mais o jogo. Eu também. Controlava, ah, o gol jogo. Jogo, matou tudo. No comecinho do jogo eu não tem. Tenho... Pedro Raul perde aquele gol. Aí, perdeu, fez um belo giro, finalizou mal. É, e outra coisa, com todo respeito ao Pedro Raul, o Pedro Raul não é um definidor de jogadas com estirpe de centroavante de seleção brasileira. Ele é mais ou menos o modelo Yudo Alberto. Vai perder gol, vai perder gol pra fazer um. Não, mais ou menos eu acho o Hírio Alberto, sei que tá numa fase horrível. Eu acho o Hírio Alberto melhor que o Pedro Raul. Eu entendo Não, mudar, mas... O nível mas... do Hírio Alberto hoje é igualzinho do Pedro Raul. Não, sim, sim, sim. A fase é Igualzinho do Pedro eu tô O Hírio Alberto é mais jogador sim, que o Pedro Aú, mim, porque incomparável. Sabe mais na área, vem Sim, porque sim, um sim. sabe controlar melhor a jogada. No melhor momento dos dois, você prefere o. Totalmente. Eu também o prefiro o Hírio Alberto no melhor momento dos dois. Agora, gente. O Corinthians é um, é um balaio de gato. Aí vem o diretor financeiro, diz que não tem dinheiro a curto prazo para fazer. Aí está fazendo uma auditoria, já chegaram à conclusão que o Corinthians deve 1 bilhão e 600 milhões de reais. Onde é que isso vai parar? A curto prazo, você que entende isso, você me socorre, aí. É, é A curto prazo, o Corinthians tem 400 milhões para pagar. De onde? De, como é que faz? É isso, gente. O Corinthians é isso aí que vocês estão vendo. Eu sabe por quê? o Corinthians tem Santos Domingo, tem Botafogo de Ribeirão Preto que perdeu o primeiro jogo para o Santos e, não, e ganhou todas as outras uhum. e vai jogar a, a terceira da sequência é o Palmeiras fora de casa. É isso, é isso. Já tem quatro derrotas seguidas. E agora... Ou seja, então como aí. É Santos fora? Santos fora. Palmeiras fora. fora. E o Botafogo o, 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 San... é não? O Santos é a quarta agora. Santos é quarta agora da vida. Fora, fora na vida, na vida. Aí volta para jogar? Santos é até favorito, né? Também acho. Aí tem, aí tem um jogo entre o Botafogo que eu não tô me lembrando Vou seu... pegar aqui, vou pegar aqui. O Botafogo é fora em Ribeirão Preto e o Palmeiras é fora. Todos os três jogos. Tem fora. Três jogos fora e um, um em casa. Tem um meio desses aí que eu não tô lembrando qual é. Que que, que é um jogo fora? Olha o tamanho do osso que o Corinthians tem para roer, gente. A gente, eu não tô falando hum. assim porque é, é, é uma coisa que não, que não. Pascoal, dá pra... Santos fora. Ah. Luz em casa, que ah, vai, vai ter que ganhar na da portuguesa. portuguesa. Porque estava Botafogo fora, Bora. Palmeiras fora, aí tem o Cianorte pela Copa do Brasil, mas voltando para o Paulistão, Ponte Preta em casa. Então, não tem nenhum. É, mas tem dois clássicos, hein? Tem dois clássicos em quatro jogos do campeonato, é isso né? que é isso. você verificou. Pois São... é. Dois... Diante dessa relação, boa noite, boa, boa noite. noite, Felipe, <laughs> Zinho, <abençoadozinho. risos> que bom tê-lo aqui, Zinho, Pascoal, abraço Fã de Esportes. É, diante de tudo isso que vocês estão colocando, ela mais essa sequência que vem pela frente, eu achei ridículo. Demitiu, Mano Menezes. Ridículo. Cara, se agora vai trazer um cara pra daqui três jogos, pegar o Palmeiras, para quarta-feira, pegar o Santos. E estão querendo um que não pode? É isso. Ainda tem isso. Não, vou trazer o Márcio Zanardi. Não, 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 pode, ele tá do São Bernardo. Então, para que isso agora? Ou seja, porque a torcida pressionou também, gritou fora que é natural. Então já aceitaram também, como todo dirigente, não aguenta dois gritos na orelha e, e quer agradar. Porque, cara, vão conseguir alguém melhor que o mano agora? Ah, o mano não estava acertando o time. Acho que vai acontecer com o mano. Infelizmente para ele o que aconteceu no internacional. Acabaram de demitir ele, trouxeram cinco reforços. É foi verdade. Hein? Foi o time melhorou para caramba, Foi. Tá Subiu? faltando trazer meia dúzia do Corinthians. Daqui a pouco vão chegar. É. Vai ter que, que o chegar. Fluminense na semifinal da Libertadores? É, então, não, mas, mas... mas o Mauro tem razão. É, Quando aí... o Cudê chega, é a hora que. Chega todo oh, mundo. Opa, tá opa é Só os caras que aí. chegaram. É, é, só chegou é, gente É, pesada. Valência, Rocher. Espera-se que o Corinthians traga gente pesada. É, é do jogo, cara. O Fozinho jogou bola há tantos anos aí. Sabe como é que é? Se a bola não entrar, amigo, muda tudo. Se a bola tivesse entrado do Pedro Raul. Era outro jogo, contra um dos melhores desse campeonato, que no é o November. Mas o Tino subiu a Série A, gente. Não. Por um ponto ele não é. subiu. E O jogo um ponto... foi contra o Palmeiras? É. O <laughs> bem contra o Palmeiras. Palmeiras é duro, meu. Não, não. Sim. não, era um adversário muito difícil, sim. É, no... Bem melhor que o Ituano. Perdeu também. Mas enfim. Agora a bola não entrou. E o Pedro Raul tinha respondido que estava bem de mira. Teve uma pergunta até meio. É, desproporcional para ele. Teve alguém que perguntou: você está bom de pontaria, você está bom de não sei o quê. Tipo dando uma espetada no tudo que o Yuri não está tendo. E ele falou: não, eu estou em dia com a pontaria, com tudo. Ele perdeu um gol que não se perde. A infelicidade dele e a infelicidade do mano. Eu acho que muda o jogo. E depois o Corinthians tem uma segunda oportunidade muito boa também. O dia abrir 2x0, enquanto o Novo Arzontino estava pensando em se segurar time forte time que deveria estar mais cansado do que o Corinthians e não parecia, porque teve muito menos tempo, ah. o Corinthians teve muito mais tempo para se preparar para esse jogo do que o Novo Horizontino, que jogou é, mas aí não entrou porque se entra e ganha, eu acho que aí não tem essa história do Raniel essa é a bola que você tá falando, não, não, essa é a bola do a bola do, do, do Pedro Raul vai sair agora ah, esse... mas Mauro, respondendo é. a pergunta você acha erro, né, demitir o Mano Menezes? Ah, eu acho, eu acho Nessa... agora ainda não, olha ah, lá essa bola aí que ele perde eu acho porque assim, olha só, o Corinthians já fez cinco jogos. Tá, o campeonato é muito curto. curto. Não dá para fazer experiência agora. Tem tendo dois, três clássicos aí pela frente. Tem, já começa a ter Copa do Brasil para resolver. E, e outra: tragam os jogadores que foram prometidos, porque todo dia eu abro noticiário do Corinthians, está lá. Agora vai trazer o Mateuzinho. Gente do céu, que novela que ficou isso. E é o Malteuzinho, bom jogador, mas... Não, não, o mas todo sim, sim, sim. dia. Aí, Exato, né? Vai brigar a posição com o Fagner. É isso. É. Mas não resolve. E todo dia tá no noticiário que o Garro vai, vai, vai resolver. Quarta-feira estreia. Quarta Sábado fe... estreia. Cara... Domingo estreia, não chega nunca. Não, e o Garro deve estar tá torcendo pra não dar certo, porque agora é. tá na é. confusão, não dá certo de Começou começar. Então, assim, acho que jogou bem o começo do primeiro tempo e só no finalzinho que voltou a jogar bem. Ontem eu acho que foi... Uma das apresentações mais interessantes, inclusive do Rojas, entrou, bateu uhum. falta, não sei o quê, mas o jogo já tinha ido, estava três já. Estava três. Mas ele até mostrou o serviço, bateu os bons escanteios, falta, bateu falta perigo. Enfim, eu acho que, na minha opinião, é um erro, porque não deram ao mano o que foi prometido. E aí o time está bagunçado. Porque se, se ele já tivesse aí com pelo menos uns um seis ou sete dos prometidos, jogador para entrar no time mesmo. Eu estou com o Pascoal. O para mim, é, até agora foi a coisa mais acertada ali no meio. eu Fora eu, isso, esperava o, que Pedro o Hugo Raul tá muito tímido. O, eu eu, o, o, o Félix Lourdes, que é um bom zagueiro, é. não consegue. Ele não está tendo arranque para chegar. Vocês já repararam nisso? Dois gols que o Corinthians toma semelhantes. O centroavante na mesma linha dele. Entra na área, domina a bola, deixa o zagueiro nas costas e ele não consegue tomar a bola. Dois gols Sim. semelhantes. Os dois gols no mesmo gol né, que o Corinthians tomou nesses últimos jogos. E o centroavante se impõe e ele não consegue chegar. Eu acho que está faltando alguma coisinha para ele. o caso parece tá de saco cheio. Então, cara. esse eu acho que é o problema. É? Porque eu acho um erro demitir de o Mano. Uhum. Uh, mas eu também penso... Vamos, vamos nos colocar no lugar do Mano, óbvio. Profissional. Mas eu fico pensando, quando ele olhava o contexto desse Corinthians... Em que está tudo essa, esse bololô que você não sabe para onde vai. Eu fico pensando os envolvidos. Eu não vejo ninguém. E aí você citou, Mauro, o Cássio. Eu acho que ninguém está. Uma coisa é você estar tá em crise, estar tá trabalhando, você tem uma unidade, você tem um norte, não está dando certo, vamos lá. Eu não vejo isso no Corinthians. Eu acho que está tudo muito espaçado. Tem a história da diretoria, tem as negociações, tem jogador que treinou, que depois vai embora. Eu não sei até quanto, eu, até Cássio, quanto o mano o recursos, não tá aliviado, sabe? De, é, de, ah, cara, quer saber? Eu tô fora. As declarações, Porque, ajudando Sim, entendeu? Tá tudo esparramado. Mais, mais trabalho. É, tá, tá meio bagunçado. Não tem um. Um mas quando tem aquela coisa é, é, que quando a casa não tem dono, Cara, não que casa que não tem pão, todo mundo grita e ninguém tem razão. É muita gente falando, é muita isso, gente. É isso, sabe? Então eu, eu, desde o início, né, o presidente gentilmente veio aqui, nos deu uma entrevista, né, foi muito boa. É, mas desde o início eu tenho falado, sei, é empolgação, presidente de um dos maiores times do Brasil. Né, ganha uma eleição muito conturbada, muita guerra política. É... Então, acho que ele se empolgou um pouco, e... mas deu muita entrevista, foi em todo que é podcast, você via ele em tudo que é lugar. E, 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 e prometendo muita coisa, e falando muita coisa. Você vê até o patrocinador. Ah, trocou porque ia ser mais, mas aí vai pagar uma multa milionária para o outro que estava. Não, ele falou que não tinha multa. Então, você assim. Vai pagar 41 milhões. Acho que é, é um pouquinho de pé no chão, um pouquinho de trabalho mais interno, sem falar demais, tentar arrumar essa casa. Acho, como eu falei, para mim foi uma surpresa pela declaração dele que não ia demitir o Mano. É. O Mano sair, não é que eu concorde. Eu entendo porque nessa coisa de time grande, o Mano também se equivocou em algumas falas. De entrevista que trouxe uma opinião pública que hoje em dia fala. Não deveria ser assim no Brasil. Como o Mauro falou. Ah, duas, dois momentos de pressão você já e, Ah, vou tirar porque a torcida. Não deveria ser assim. Mas, o pela experiência que tem, pelo, é, é, pelo carro que é, pelo baita do treinador que é. Também segure algumas coisas numa coletiva. Sim. Sabe? Não precisa também colocar mais lenha nessa fogueira. Então. Sabe, falou, tinha momentos que estava meio desanimado também na fala. Ah, se deixarem eu continuar, se eu for o cara que vou organizar isso. Precisa falar isso também, você é o treinador, você é o humano, é o campeão, é o craque, é um baita de um treinador. Treinador de seleção brasileira, comanda ali dentro internamente, chama a atenção de quem tem que chamar. Sabe, não fala não dá muita arma para os programas e para o próprio torcedor que vai vendo os programas, ver o que está que falando o torcedor é paixão. O torcedor não faz aquela coisa da razão. Ah, não, vai esperar, vai chegar os reforços. O mano é um grande, vai arrumar o time. Não vai esperar isso. Vai tomar de três a um dentro de casa para o Novo Londres. Vai ter aqueles cantos, vai ter aquela cobrança, vai ter a pressão. E infelizmente, né, o presidente que falou demais Arrumou. não teve. E arrumou mais uma dívida, né? E arrumou né? mais... Estão uma... falando aí que a multa não é pequena. Não, é pequena, não vou nem mas... falar em valores, mas dizem que a multa é enorme. Ou seja, na situação que está, você tem um técnico como o Mano Menezes. Você ainda vai mandar embora para arrumar mais uma dívida para ser paga, ah, que não ele é pequena? Ele não tá preocupado com, com, com... Com multa não. Quem não tá? Presidente? Presente? Ah, pois é. Gente, já falou bastante coisa com, com multa não. Se tiver que trocar o treinador, eu vou trocar. Oh, oh, é, pois, oh, é, pois, oh. é, pois não é. Não tá preocupado. Então. Já tem um bi 600 mas, para mas pagar. Pascoal, é. o Mauro tocou num ponto importante que é a história do substituto. Eu acho que eu tô trazendo isso porque a gente vai colocar uma tela sobre o regulamento do Campeonato Paulista, porque uhum. o Mauro pontuou quando uh, o nome favorito é o do Márcio Zanardi, que hoje está no São Bernardo, já treinou base corintiano, presidente conhece tudo mais. É o seguinte, ó. Márcio Zanardi barrado no, né, no Corinthians, é, aí é o critério para cadastramento de staff e comissão técnica. É vedada ao clube a contratação de treinadores que já tenham atuado por outro clube no Campeonato Paulista. Sem chance para brechas, o auxiliar técnico não poderá ocupar na súmula o campo de treinador. Ah, e aí, Mauro, jogando para uhum. você que trouxe esse tema. É, eu defendo novos assim, técnicos, apostas e turmas para que cada vez mais apareçam, como São Paulo resolveu a, apostar no Carpini, que o ano passado foi destaque no Água Santa, no Juventude. Mas nesse caso, você traz a, de medida emergencial. Não, não é que os, o Corinthians pode cumprir tabela até tá, tá perdido o Paulista vamos cumprir Não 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 nesse momento na zona de rebaixamento tem jogo uhum. não é só acertar para o Brasileirão tem Uma sequência ruim Tem sequência frente. ruim apostar um técnico que não vai poder ficar na beira do gramado Mauro O que, que você acha disso senhor? Nessa sequência que vem aí né Cara você tem que acreditar muito nele é, A gente sabe que o Márcio trabalhou na base então é amigo do Augusto, do presidente, então deve conhecer o tipo de trabalho. É, fez sim um trabalho interessante com o São Bernardo, estamos falando de Série C, de subir, né? Levou o time às quartas já do Paulista, mas estamos falando do São Bernardo, assim como era o Carpini, Você estão bem, também era Água Santa, aí já deu um outro passo maior que foi o Juventude e agora está no São Paulo. Não sei até que ponto, me parece, assim, quem, quem conhece, o que não é o meu caso... Os diz que ele é um grande estudioso, é, fala, flu, é, fala inglês fluentemente, já foi... É, já trabalhou com o São Paulo e tem vontade de ir para a Premier League. Ele, ele se prepara para ir para a Inglaterra. Então é um cara que tem uma boa cabeça no, e pensa bem a profissão. Deve ser interessante como treinador. Agora vai ser um outro pulo, né? E vai cair ali num caldeirão. Se o Augusto gosta tanto e acredita tanto na possibilidade dos de fazer um bom trabalho do Paulista para frente, talvez o traga. Ele vai ficar dando treino, aí põe o cara que vai dirigir aí contra o Santos, que já é lá do Corinthians, para ir para os jogos. Não sei se funciona isso. O Zinho que jogou bola, que sabe. Você treina a semana <laughs> ele inteira. Não, ele treinava a semana inteira com o Luxemburgo, mas na hora do jogo é o Mauro Naves que está ali na. na no... é, dif... é, é, diferente, é diferente, né? Diferente. diferente não, e isso, isso não pode ser feito pelo regulamento do campeonato. É. Tá não, lá. não o auxiliar, mas você pode botar o outro cara. É. Mas você põe o cara que vai ser acontecendo. Se o Zanardi auxiliar, sai do dele. São Bernardo, sai do São Bernardo, ele, é, aí, aí vai, vai criar uma, um problema no regulamento. Ele vai dar treino no Corinthians, mas o auxiliar técnico vai comandar o time? Está escrito lá. Que a, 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 a vaga de treinador não pode ser ocupada pelo auxiliar técnico. É pelo treinador. E para e a contratação do treinador, tem que passar pela Federação Paulista de Futebol o Crivo. Sim. E o, o, e, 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 e o Corinthians tem que dar uma satisfação do que deve para o treinador que sai. Como que isso vai ser pago? Isso não é só. Não é chegar. Troquei o treinador e acabou. Você tem que, você tem alguns processos para para chegar. Ah, lá, o regulamento tá ali. Você não pode trazer o Márcio Zanardi. Ele dá treino na, hoje vai dar o treino até domingo, no jogo a portuguesa domingo. Sim, sim, esse, esse início de ano tá estranho, hein? É clube que escolhe treinador, é, juiz, juiz. jogo. Ué. Os clubes que não, agora, é que, não, agora, que não pode mandar. também. que dá treino mas quem... Gente, que aí? Não pode. Isso aí, bala mistura não tem isso, não. Não, não bala mistura não tem, porque quem dá treino lá o Chiquinho não dá nem treino. Quem bota ninguém quem camisa. <laughs> camisa, o, um o Chiquinho assim. só dá camisa lá. Não, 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 Só dá a camisa não, vestiário. Quem vai, é, ver quem é, vai é, jogar, porque tem gente que não, gente que vai em alguns não, não, que não, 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 tem não, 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 tem não, um, não, é Tem ele monta time distinto do que tem o um Corinthians. Qual é o time do São Bernardo? Jogador de 1,90m, 1,80m. Por quê? Porque a divisão permite isso. Porque ele precisa desses jogadores de estatura uh, elevada, jogadores fortes fisicamente, porque ele vai jogar Série C, vai jogar Série, série B. No Campeonato Paulista, o time está sendo moldado para jogar campeonato dessa expressão. Então, o modelo de jogo dele. Contempla esse tipo de situação. Mas, como ele é um estudioso do futebol, ele vai ter que reavaliar essa, essa posição dele para pensar no Corinthians, se ele for definitivamente contratado. Porque, se não, nas minhas contas, faltam oito jogos ainda para terminar a fase de grupos do, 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 do campeonato. Oito ou sete jogos. Porque o Corinthians já está na quinta rodada, é isso? Sete, né? É? São doze. 12, 12. É, faltam sete rodadas. Isso. O Corinthians já está na quinta. Então, sete rodadas sete rodadas, o campeonato para a fase de grupos acaba no começo de março. Tem um mês inteiro de fevereiro e duas jornadas em março. E tem outra competição que vai começar. A também. Copa o Corinthians vai esperar tudo isso?